Fala, meu querido e minha querida. Meu nome é Jonathan Diego e falo diretamente aqui do canal Tribo dos Aviões. Seja bem-vindo. Se você está acessando aí pela primeira vez, já deixa o seu like e já faça a sua inscrição. É muito importante para que o canal venha a crescer. Bom, você que é apaixonado por aviação, eu sei que você é apaixonado por aviação e sonha em ser piloto algum dia, então esse vídeo é para você. Nesse vídeo, tomaremos uma aula de pilotagem. Se trata de um voo da Ponte Aérea entre Rio de Janeiro e São Paulo, Santos Dumont a Congonhas. Mais uma vez, esse vídeo foi gravado em 1999 pelo programa No Ar, foi apresentado pelo Edgar Melo Filho. Por que que nós vamos tomar aula? No comando é o comandante Dantas. Ele tem até o um canal aí no YouTube. Meu, ele vai ensinar tudo, mano. Passo a passo sobre pilotagem. Mano, o cara deu uma aula, deu um show. E no final ainda ele cita até o nome do Ayrton Senna. Mano, pra fechar com chave de ouro. Nota 10 para esse vídeo. Então, sem spoiler, segue aí o vídeo aí, meu querido. Decolando. Nós continuamos aí ouvindo alguns detalhes do comandante. Você está observando que nós estamos fazendo uma entrada diferente aí no Santos Dumont. Eu tenho uma formação de técnico eletrônico e engenheiro mecânico. Onde exatamente eu já vi que iria haver uma evolução nesse lado, né? Mas o romantismo ele existe o seguinte: você ainda tem que ter o ser que domina o avião, porque você vai decolar o avião e vai pousar, ainda depende exclusivamente da gente. Eu acho que isso não pode acabar nunca. E não vai acabar, porque se você acabar isso aí, você vai acabar o gerenciamento total e a confiabilidade de uma hora dessa. Porque você tem vários fatores que dependem da sua interferência num pouso de uma decolagem, que não é só o automatismo que vai te funcionar. O automatismo todo que existe aqui é para te auxiliar Exatamente. e para e vo, que você tenha mais tempo de gerenciar o seu voo. Porque a carga de trabalho hoje, que você pega um 737-200, que ainda tem muita coisa analógica, a Nossa, carga de trabalho é muito grande. E isso você às vezes deixa de ter alguns fatores de analisar certas coisas como ela poderia ser analisada. Então isso aqui é para te auxiliar no gerenciamento de cabine. É por isso que eu tenho muito medo da evolução Você do tal pode estar estranhando esse procedimento aí de alinhamento na pista 20L, né, de Santos Dumont, é que com a reforma nós somos obrigados a ir no sentido contrário, ao da decolagem, pela própria pista. Né? Agora vamos fazer aí 180. Eu deixei o comandante dessas explicações, até porque é um ponto de muita curiosidade da minha parte, acredito que de todos, né, a participação do homem, né? É muito importante isso, vocês ouviram. Cockpit door, ITO briefing. Review. Front line, on. Star suit, on. Lights, on. Alatrot, arming. Transponder, out. Counter. Aí o nosso before takeoff checklist. Aguardando, estamos aguardando apenas a autorização da torre. O comandante aciona o parking brake. O glorioso freio de mão do trezentão. Já estamos alinhadinhos com o pão de açúcar na cara. Está autorizada a nossa decolagem. Vamos lá. Aqui 70% de N1. Para São Paulo, determinada V1, VR. Vamos lá, vamos acompanhar essa decolagem que é linda. Olha lá. Full power. Nunca deixa o eletrônico funcionar sozinho, senão você pode se arrepender. Sempre monitora. Olha que o trezentão, ó. Pickup preset. Power 7, 90. Cross-check. Chegou os instrumentos. View 1. Ok. Puxa. Olha lá. Olha lá. Positive radio. Mais da metade da pista. Trem em cima. Heading. Pro, ele pede a proa já para desviar. Esquerda, 5, 5, tá? Pão de açúcar. Nossa aeronave já vai buscar a proa a 155 graus. Ok, anyone? Speed to 10, flaps 5. Já pediu o flap 5. O Rio de Janeiro continua lindo. Olha ele aqui, todinho à tua direita aqui. Olha ele aqui, ó. Linda essa tomada, essa saída do Santos Dumont. 656. Acabamos de falar com o controle Rio.
Grande Niterói. Tomada de Niterói, à esquerda da aeronave. Estamos indo buscar nossa proa para o alinhamento com a aerovia. Que nos levará a São Paulo, uniforme Alfa 311-311. Identificação da aerovia. Aquela menina. Controle, 656 da VASP. Volta da barra, 3.500 pés de alta. Na barra, estamos cruzando 4.000 pés. Ah, tudo lá. Certo, existe ele pressurização 7, está tudo pronto, nem ele não irá para nada. Flap up, no lights, repeal. Full line and two. No smoking fast and go. Controle, o 656. Concluído o after takeoff checklist. 656, direita botão. Já liberou direto nossa proa para bottom. Bottom é um fixo de posição, né, que determina a saída da Terminal Rio. Próximo a Santa Cruz. Passando um pouquinho para frente de Santa Cruz. Você vai observando a aeronave se ajustando ainda o trim aqui. Funcionando, comandante ainda. O ajuste. Agora padrão, olha lá, 1013 milibares, ou hectopascal. 29,92, esse é o ajuste padrão, cruzando 8.000 pés. Já já vamos livrar 10.000 pés, 3.000 metros. Se quiser perguntar alguma coisa a mais, já está no... Esse é aquele ajuste que eu falei para vocês, que agora todas as aeronaves voam com 1013. Para exatamente todos terem o mesmo parâmetro. Essa saída, então, daqui com... Quer dizer, depois desse procedimento, saindo fora do Pão de Açúcar, uhum. Então inicia uma curva direita para pegar aquela que seria a aerolinha que leva a São Paulo. Exatamente. Certo? Passando por Ubatuba, mais para o lado do litoral, né? Ou seja, a volta Rio-São Paulo é sobre o litoral. A vinda São Paulo-Rio é sobre a... Continente. Praticamente, quem conhece um pouco São Paulo, o Vale do Paraíba, a gente vem praticamente em cima do Vale do Paraíba, ou seja, na distância da São José dos Campos, Caçapava, Taubaté, Lorena, enfim. Vem para um lado e volta para o outro. Ou seja, como há um tráfego de aeronaves muito grande nesse setor, então eles fizeram aerovias de mão única, ou seja, aerovias que só vão e outras só vêm. Então você pode usar todos os níveis independente do seu rumo. Ah, pode sair daquele padrão de níveis pares. Exatamente, exatamente. Aí sai fora. Ah, porque aí eu posso ir, no caso aqui, no 280, nós estamos indo, pode ir outra aeronave, no 27, 29, 250, 26, entendeu? Então nessa rota aqui nós temos, então, para chamar a atenção... Mas imagens do piloto automático. Ubatuba, né? Olha lá, vamos deixar o Ubatuba 28.000 pés. Depois nós vamos deixar mais 2, 3 minutos, você vai ver a Ilha Bela, com a Ilha de São Sebastião, da cidade de Ilha Bela, o canal de São Sebastião. Mais estamos à frente, subindo uma razão de 3 mil pés depois, por minuto. Vamos começar a entrar para dentro de São Paulo, que já é da terminal de São Paulo, para aproximação. Subindo então, 900 metros, descida, né, tá? Por minuto. Aí você vai poder ver a esquerda, toda a Baixada Santista, tudo, tá? Onde a gente vai trabalhando nos últimos ajustes, a tripulação vai fazer os últimos acertos, já já vamos atingir nosso nível de voo. Os principais instrumentos do painel, tá, okay. Monitoração do motor foi estabilizado. Tá. Então eu havia parado aqui, onde, tá, onde eram todos os sinais de portas que ele pode me dar. Tá? Aqui, nada mais é do que o próprio instrumento está dizendo aqui, é o Cockpit Voice Recorder. Ou seja, isso aqui é o microfone que vai ficar gravado lá atrás toda a comunicação na cabine, tanto minha com ele, como os órgãos de controle. E o que vocês estão falando também está sendo gravado. Certo? Então aqui é o voice recorder. Esses aqui são instrumentos. Por exemplo, esse aqui é um climb, que ele vai te mostrar a razão de subida da cabine. Então a cabine está subindo uma razão de 500 pés, como está mostrando, e o avião está subindo a 3.000 pés. Então você vê que é a pressurização, ou seja, a cabine vai subir até o máximo, no caso nós estamos a 280, nós vamos a 2.000 pés, ela vai subir até 5, né, que tá lá? É, 5 PSI. Então ela vai estar um diferencial de 5 PSI. Chegando a um limite máximo de até 8,5, no caso desse avião, aproximadamente. Está 8,65. E, então aqui, esse instrumento me diz aqui, o meu diferencial, ou seja, o diferencial está em torno de a cabine está a 3.500 pés, ela vai chegar até 5. E o diferencial agora está em 6,2. Ele vai depois estabilizar e ficar em 5. Então, tá lá, tá, ok? A tendência é isso. Ok?
Porque, claro, ele vai subindo. O comandante fala com respeito à pressurização, né, da cabine, da nossa cabine, também dos passageiros lá atrás. Para você ter a equivalência de pressurização, independente da altitude que você está voando. Lá atrás eu controlo aqui, vejo quais são as válvulas que eu devo abrir ou fechar para monitorar. No caso está no manual, eu posso jogar isso para o automático e faz o controle automático. A temperatura está muito quente lá fora, deixa ele com cold para poder ficar mais agradável para a gente. E aqui é um sistema todo de pressurização, onde aqui eu tenho aqui as válvulas, como diz aqui, bleed valves, ou seja, bleed é uma sangria, né? É a válvula de sangria de ar dos motores, que eu vou jogar dependendo do meu circuito que eu tenho internamente do avião, com as válvulas de passagem para controlar a modulação da quantidade de ar que eu vou sangrar dos motores. Ah, lá. Então você tem aí entre 6 mil e 7 mil. Bom, aí já estamos no nosso procedimento de descida, já tínhamos passado por Trigo e já estávamos aí próximos a Santana. Porque o certo, correto, mas é que para você não esquecer, quando autoriza já abaixo, os candidatos já colocam, você já vai parar em 5.500, porque o certo seria quando você passar 7 mil, quando o altinho estiver abaixo de 7 mil, você vem e coloca. Quer dizer... Então, comandante está explicando o problema da altitude de transição. Olha lá, agora estamos com 1.017. Esse é o ajuste de Congonhas. Nós estávamos com 1.013, que era o padrão, né? Nós estamos passando o nível 70. Agora eu tinha que vir aqui e ajustar para 1.017. Porém, operacionalmente... Vamos acertando a nossa proa, olha lá, proa norte. Então eu já faço isso para condicionar... Altitude de 5.500 pés. Senão eu vou ter que ter mais uma fase do voo. Para lembrar e... Meu pé. Estamos atingindo a nossa altitude. Estamos fazendo uma curva direita. Estamos na fase final da nossa aproximação de Santana. Para efetuar a famosa curva base, ela proa 90 graus, já pede 190 nós. Velocidade no auto throttle. Estamos vendo perna base e radar. Automaticamente procurando a... Não, eu já coloquei a pro e mandou. Já deu para a pro 090 e até no nível, até 5.500 pés de altitude. 130 no localizador. Eu já deixo ele para nossa pro. Atingir a proa. Ele vai andar na proa até interceptar o glide. Daquela 130 ele vai buscar 166 aqui. 166, olha aqui, ó. Que é o alinhamento, isso, né? Eu vou te mostrar depois, né? Aqui. Okay. Você pode observar a esquerda agora aqui, é o Jaraguá. 4.300. 4.300. 4.300 é a nossa altitude de interceptação do ILS de São Paulo, a 17 da direita. 109.30 a frequência do nosso ILS. Você pode passar o Jaraguá abaixo de 5.500 pés, senão você leva as antenas aí. Tá, ok. Então ele, por exemplo, autorizou até 4.300. Mas olha, enquanto você não passa o Jaraguá, eu no caso estamos vendo, mas quando não estiver vendo, eu tenho aqui uma posição que eu coloco no computador que ele me dá essa condição. Aí eu autorizo, aí eu estou vendo também pelo glide. Olha, ele está interceptando o glide. Interceptou automático, tá vendo? Já está entrando, olha lá. Entrou. Entrou lá de baixo, olha lá. É. Agora interceptou, ó. Essa barra que vem caminhar para ficar na faixa ali, ó. Você vai vendo a barrinha ali, vamos ver o manche. Às vezes fica na frente, olha a barrinha alinhando. Quando aquela barrinha alinhar, nós estamos alinhados com a pista. E a outra aqui dá a rampa de descida, que é a direita aqui, ó. Exatamente no centro ali, começando a descer. O glide agora estão até um pouco acima da rampa, tá vendo? Ele vem até 4.500. Então agora eu posso dar gear down. Comando o trem baixo. Alinhou, comanda trem baixo. Não, não é que... eu tô vendo aqui, tá, o altíver, perfil aqui, tá? O certo seria o seguinte. Se eu interceptasse por baixo da rampa, se eu tivesse um dot e meio aqui em cima, cada bolinha dessa seria um dot, tá? Sim. E eu aí comandaria o trem e o placo 15. Certo? Porém, na vetoração, você não pode levar isso a risco, porque nem sempre dá. Por exemplo, eu mando descer para 4.300. E eu, por segurança, eu pessoalmente, não desço até passar o Jaraguá. Perfeito. Certo? Corre, baixo. Então, meia, claro que o autorizou, porque na tela de radar está vendo que o Jaraguá está à esquerda. Mas... Comandante explicando os seus critérios de segurança na aproximação final com relação ao pico do Jaraguá. O slide novo está conectado, o localizador também está conectado. O que ele vai fazer? Agora ele sozinho vai manter o avião na rampa com essa aqui.
Olha lá o avião alinhadinho, olha lá, tudo retinho, olha lá, estamos alinhados com a cabeceira 17, e na rampa, olha lá, olha a caneta dele. Eu tô acima da rampa, se essa flechinha estiver para cá, eu tô abaixo da rampa, então eu vou ficar com ela exatamente aqui. Agora, passando externo, eu vou passar aqui ó, o meu sinalizador. O seu marcador externo, MADA, que fica a 10 km de distância da cabeceira, frequência 290. Exatamente. Seria o externo, seria o médio, aliás. Agora eu passo. Não, não, o externo, perfeito. Passou o externo, eu passo aqui. Peço para ele 250 milomar. Esse é o médio, né? 25, reduz a velocidade para a velocidade 425, ele vai reduzir agora aqui também. Já pediu para 140 nós, a nossa velocidade. Caso necessário. Tá certo? E aqui já coloquei o medidor máximo. Se precisar remeter, nossa altitude é 6 mil pés, já fica alocada na altitude. A cruz de Malta tem que estar perfeita. Tá? Ou seja, o comandante explica que a aeronave está perfeitamente enquadrada na aproximação final. Está dentro, exatamente dentro do procedimento final de aproximação, alinhadinha. 17, já pediu o flaps 40. Já acertou a nossa velocidade de toque. Final approach. Vai cruzar a cabeceira. Está com 8 de proa. 6 cruzado pela direita. Olha o vento aí. 656 listando, baixado para baixo. Primeiro oficial reporta que já avistou a pista. O Ground Proximity Warning System reporta 1000 pés. Nosso livre trem já baixado travado, é, livre pouso. Agora quando der 500 pés eu assumo, okay. Vai na mão. Já aí estamos na curta final, o comandante então, assumiu a aeronave. É verdade, onde você é a parte gostosa do voo. É, não, isso aqui também é bom, você está administrando todo o seu voo, né? Aqui também tem uma parte. A partir de agora está com o comandante. Stabilizer. Tira aqui também, fica só como referencial e eu vou ter que seguir a cozinha de Malta do mesmo jeito lá, aquela coisa ali. 7 de proa, 2 pela direita. Você vai vendo a 17 da esquerda aí. Essa é a pista da esquerda. Nós já estamos alinhados com a da direita. Você está começando a vê-la aqui no cantinho. Você vai vendo da esquerda, olha lá. Olha lá, bandeirantes. Estamos na curta final com o nosso Sierra Oscar Uniforme. Está aí à nossa frente, a 17R. Vamos cruzar a 23 de maio. Minimums, light flow, light flow, light flow. No solo, novamente um belíssimo pouso. Olha que freio, 60 nós. A partir daí o comandante aplica os freios. Olha aí, novamente a intersecção aqui saindo. Solo VASP 656. Olha a velocidade já. Olha o trim funcionando, ó. O solo agora vai dar a posição. Vai dar a posição do box de estacionamento do 5, November, 656. Vai pro box 5. Nosso VASP, nosso voo 656. Nosso E37-300, comandante Dantas e a sua tripulação. Maravilhoso, comandante. Foi excelente, tomou uma aula, viu? 37. Ninguém em casa não vai ter do que reclamar, não. Realmente foi uma aula mesmo. A coisa que foi dita aqui é muito genérico para muitos outros tipos de aeronaves, né? Claro. Você tem que, cada avião, você tem que se adaptar a certas necessidades até de tráfego aéreo. Você tem que saber muito, são as limitações daqui que você pode tirar do seu avião para melhor proveito. Por isso que é importante você saber o equipamento que você tem na mão. É que nem uma Fórmula 1. É. Se o cara não souber aquilo que é a máquina que ele tem na mão, ele não vai conseguir tirar nunca nem metade do proveito daquilo que ele tem. Né? Eu sou um cara muito fã do Ayrton Senna, porque era um cara completo no meu ponto de vista. Porque era um cara que conseguia, tinha autoconhecimento que tinha na mão e sabia usar até o limite tudo que ele tinha. Por isso que era um fora de série. Então é uma frase que ele sempre disse, que isso me marcou muito, é vencer ou vencer. Acabou, não tem. É vencer ou vencer. Você tem que se preparar para o máximo
para poder tirar, preparar para o mínimo para poder tirar o máximo. Esse é um momento bonito do voo, essa homenagem gostosa ao nosso querido tricampeão. Quanto mais você puder usufruir do avião, melhores são as suas. Que tantas saudades deixou. Só essa frase já valeu o voo, completou o que foi maravilhoso. Sensibilidade do comandante Dantas, prestando essa homenagem bonita ao nosso querido Ayrton, nosso querido Becão. E também de padronização de empresa, você tem que se adequar a uma série de fatores, mas é muito importante saber a máquina, conhecer a máquina. É o principal motivo. O comandante já tem quanto tempo de 37? De 37 eu tenho 12 anos. Desculpa, entre 37, só de Boeing, Liam Boeing, entre 37-200, 727-200, 737-300, seu total dá 12 anos. Qual é o próximo passo?